Oi, gente, tudo bem com vocês? Estou aqui hoje de novo para fazer mais um vlog. E hoje eu vou fazer um vlog bem legal, diferente. Então, eu vou ali numa lojinha ver se eu acho um vaso de flor para minha planta. Mas esses vasos costumam ser bem caros, sabe? Eu, quando chegar em casa, eu vou mostrar para vocês. Se for muito caro, eu não vou comprar. Aí meu marido vai fazer um vaso com pallet mesmo. Depois que eu chegar em casa, eu vou mostrar para vocês e explicar. E também a gente vai no mercado que tá faltando bastante coisa em casa, então a gente vai ir lá no mercado e eu vou mostrar tudinho pra vocês. Espero muito que vocês gostem. Se você não é inscrito no meu canal, não se esqueça de se inscrever. Você precisa se inscrever e ativar o sininho de notificações para receber todos os meus vídeos, tá? E o Saul tá ali apontando. Oi, filho! Então, acompanhe nós aí do começo ao fim desse vídeo que vai ser muito legal. Be easier for me.
Acabei de chegar em casa. E agora eu vou mostrar pra vocês o vaso que eu comprei. E vou mostrar a planta que tá aqui. Vou explicar pra vocês o que, que eu tava tentando falar do vaso, tá? Vou mostrar o vaso que eu peguei lá na loja. O vaso que eu comprei. Ah, tá. Só não é pra jogar coisa aqui. O vaso que eu comprei foi esse aqui. Eu achei bem lindo ele. Filho, não, meu anjo. Só que eu achei ele caro, meio caro. Saiu, olha, ó, R$59,99, R$60, né? Então, a minha planta é essa daqui. Fazia tempo que eu queria comprar uma planta pra pôr aqui nesse canto, sabe? Aí, eu tava com essa caixa aqui pro céu não derrubar, entende? E eu não sei o nome dessa planta. Se eu souber o nome dela, eu coloco aqui na tela pra vocês. Aí tava com essa caixa, mas tava bem feio. Então agora eu vou tirar daqui. Eu vou pôr aqui pra ver se vai ficar legal. Certo, era limpar aqui, mas tudo bem. Vamos pôr ali, filho. O Saúl tá só colocando os carrinhos ali, não é pra carrinho. É pra planta da mamãe. Ó. Opa, agora acho que... Olha. E ficou assim, gente. Eu amei. Ficou bem, bem lindo. Aqui eu vou encher de folha, sabe? Eu vou comprar uma folha seca e pôr em cima. Aqui eu encho de jornal, sabe? E por cima do jornal eu encho de folha seca. E aqui dá até pra erguer mais esse vaso aqui. Ou trocar essa planta por um vaso maior, porque já tá saindo várias mudinhas, ó. E ficou bem lindo. Deixa eu ver, mostrar pra vocês, ó. É, vai ficar mais legal quando eu pôr a folha seca ali e um pouco mais o vaso vai ficar. Mas ficou bem melhor que essa caixa, né? Eu gostei. Fazia tempo que eu queria uma planta pra dentro de casa, então... E essa, ela vai encher mais, tá... Vai ficar bem, bem linda. Agora eu vou mostrar pra vocês o que, que eu comprei lá no mercado. É, pra vocês verem aqui. Eu comprei esses dois negocinhos aqui de limpar, né, bebê. Duas toalhas umedecidas. Comprei esse Rexona pra mim. Comprei esse leite. Esse iogurte aqui. 2 quilos de açúcar cristal, um doce de abóbora pra passar no pão, um óleo de canola, batatinha, laranja, banana, maçã, esses temperinhos verdes que eu adoro,
comprei alho, manga, cebola, um abacate, limão, cenoura, abobrinha, 2 quilos de fígado, brócolis congelado, um pé de salada. Essa só eu ia comprar no mercado. Deu quanto, amor? Deu R$ 112 tudo isso daqui. Então é esse, gente, o vídeo de hoje. Tô aqui com o Saulzinho. Não enfia essa maçã inteira na boca, piá. Meu, dá pra mãe. Esse piá. Vem de pedacinho em pedacinho. Eu sempre dou massa raspada pra ele, mas hoje ele quer comer inteiro, sabe? Ele não sabe comer os pedaços. Eu vou finalizar esse vlog por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Agora eu não vou mais fazer mais nada. Eu acho que vou ficar aqui só descansando e eu vou ficar aqui descansando um pouco. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou dos meus vídeos, já se inscreva no canal e deixe seu gostei, tá? Que é muito importante pra mim saber se você tá gostando dos meus vídeos ou não. Então é isso, vou ficar por aqui. Grande beijo pra vocês. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!